Queria mostrar para vocês como sai a faca, a minha faca, o meu jogo de faca é esse aqui. E ele é bem pretinho. Então, quando eu coloco na máquina, quando eu tiro da máquina, ele sai assim. Não sei se dá para vocês perceberem, ó. Eu não sei se é o sabão, se é excesso de sabão, que eu não sei, ou se é pela temperatura da água. Então, o que que acontece? O que que eu faço? Para ele voltar a ser pretinho, assim, ó a diferença. Parece que tá muito velho, parece que tá todo arranhado. Aí eu faço assim. Por exemplo, eu pego papel de cozinha, pego óleo, coloco um pouquinho de óleo e aí passo nele só no cabo, pra não sujar a lâmina, né? Então, passo aqui só no cabo e ele fica, ó, pretinho de novo. Eu não sei, eu acho que resseca, ele vai ressecando, porque a água, a temperatura da água da máquina é bem forte, né? Bem quente. São 140 Fahrenheit, ou é Fahrenheit? Sim, 140 Fahrenheit. A temperatura, que equivale, não sei, 70 graus, né? Então, eu acho que acaba, não sei se ressecando ou o que. Por exemplo, isso aqui também, ó. Ele fica, mas se eu passar assim, ele sai. Depois eu vou ver direitinho porque que ele tá saindo assim. De novo, e fica bem limpinho e não fica oleoso. Não fica nada, tá? Tá normal aqui. Agora ele tá bem pretinho, vê? Então, toda vez que eu lavo, eu tenho que fazer esse processo, porque fica feio, né? É isso. Novo de novo. Enfim. Isso eu queria mostrar pra vocês. Depois eu vou falar com vocês um pouquinho. Vocês sabem que eu queria ter uma máquina, né, de lavar. Enfim. E agora eu tô desfrutando o máximo dela. Eu uso uma vez por dia. Junto toda a louça durante o dia, né? O café da manhã. E não vou deixando na pia. Tiro da pia e vou colocando já limpinho, assim. Já passei água. Quando eu passo água, então eu já coloco na máquina, né? Pra não sair resíduo de comida e não ficar na máquina. Então eu vou lá, passo a água ou tiro com papel máximo, assim, passo água e coloco na máquina e deixo aí. Vou juntando durante o dia. Quando é à noite, que eu já vou dormir, eu só faço ligar o ciclo e deixar ele funcionando até terminar. Porque o ciclo pesado, que é o que eu uso, eu acho que dura 2 horas e é óleo. Óleo pra untar, óleo pra pulverizar, assim. De comida, Então é isso. Depois eu volto pra falar com vocês aí direitinho sobre a máquina.